Cadê o viado? Passou um cervo aqui, mano. Não abre não? Pulando. Abre. Alguém travou. Um trouxa. Passou um cervo aqui, cara, no pau danado. Quem é cervo? Um viado. Um viado selvagem. O carro quase atropelou ele ali. Acho que ele foi comprar o quê? Ele foi mastigar alguma coisa. E ele não vai trazer pra nós, não? Não, eu vou falar um monte pra ele. Ah, não.